Quer dar subscribe? Não há nem botão notificação. A tonuné e você vai lá com informação bom o Siami. Obrigada. Diretor Organização Não-Governamental Luta Hamutuk, G. Alves da Costa, sugere que o governo tem que buscar a tener razão Singapura lá aceita Timor-Leste sem membro ASEAN. G. Alves ateten, mas que informação balung ateten, tamba voto abstenção ba situação militar e Myanmar, mas implica ba adesão ne, mas bem nação ne, rejeita adesão Timor-Leste nian dalaruona. Até a data mostra se dá concorda ba Timor-Leste sem membro ba ASEAN. E Daniel Lolos, Ita precisa halorar negociação com Singapura, onde já serve o apoio. Ao mesmo tempo, ainda temos que ter que buscar hatene, razão, fundamento saída, maka Singapura ia, o rejeita Timor-Leste saiba membro ASEAN. Não temos, ita precisa hadiah buat para o setor segurança, economia, para o insato belhatudu, katak bahira, Timor-Leste sai membro ASEAN, itamos sai membro ida nebe maka aktivu hola parte ya iha aspetu hotu nebe maka concorda ya at sai membro ASEAN inian. Mabe to agora mus relasaun diplomasia entre Timor-Leste ho Singapura laiha problema. Laos ba impactu husi itania vota abstensau fundlesia ya UN Indian, mas desde o lugar da Singapura nunca mais aceita para Timor-Leste e a momento em que agora não é a tubela tamanho ASEAN. Mas a mim se dá o catene, razão fundamental nessa ida, também se dá o que a clarificação ruma. Mas bem, Hanesan Timor-Leste, Rusi Partido Civil, Fohanoi Nafatin Betene Guberu, Katak, Ita Nafatin ia ambição, o Insa Parato Bele Hola Parte, ia ASEAN, Science and Membro Permanente, mas be, ao mesmo tempo, mos, Ita mos tem que sukat lai, Ita nia, kebit kapasidade nebe makia. Ho preocupação, né? Jornalista Sira tenta a tu confirma ho ministra nego estrangeiro no cooperação Adalzija Magno, mas be governante, né? Ocupado hela o serviço seluk. Nação nebe hola parte ia ASEAN, dadaun ne hamutuk sanulo, Makanesan, Brunei Darussalam, Myanmar, Cambodia, Indonesia, Laos, Malásia, Filipinas, Singapura, Tailândia no Vietnã. Agostinho da Costa, Clementino Maia, GMN.